Montagem da exposição Tom Hoods no Espaço Cultural Boteco do Caê. Aqui é o Make Off. Aquele lá ao fundo fotografando é o Caê, proprietário do espaço. Vocês estão vendo, ainda tem bastante telas no chão. E amanhã, quinta-feira, dia 3 de dezembro, será o vernissage. É isso aí. Na escada, o Vlad, que vai posicionar mais uma tela. E essa pessoa que vos fala, sou eu, o artista da mostra, o Tom. Beijos.